meus caros, como é que estamos? Eu vou me apresentar para quem não me conhece, meu nome é Roberto Baldati e aqui no QC eu ajudo vocês, eu sou um facilitador na sua aprovação, nas matérias que envolvem direito administrativo, administração pública, administração de orçamentos, que essa parte que envolve o estudo... Perdão do estado, sua forma de funcionar e tudo mais. Bom, meus amigos, a nossa expectativa aqui para o concurso nacional unificado, haja vista que ele vai abarcar uma tonelada de órgãos e entidades e diversos múltiplos, né? De dezenas, centenas, milhares de cargos e funções. Então, o nosso objetivo aqui é fazer um estudo mais amplo Possível, para tentar abarcar toda essa grande dinâmica de questões que poderão ser pedidas nessa prova. E aí nós temos que observar, senhores, que parte dessas questões vão exigir o conceito fundamental, vão exigir o conhecimento elementar. Parte dessas questões já irão exigir um conhecimento um pouco mais avançado. Então, como é que nós vamos fazer aqui? Eu sei que a grande maioria dos senhores não tem formação em direito, a imensa maioria não tem formação em direito, porém, os senhores vão ter que compreender, raciocinar e acertar questões que envolvem o direito. Né? Para isso, então, vamos fazer juntos o material de apoio que vai servir para vocês fazerem a revisão. Depois da nossa aula, veja quando vocês estiverem acessando essa aula, vocês já terão baixado o material pronto. Eu vou elaborar esse material junto com vocês durante a aula, mas o material que vocês vão baixar para acompanhar já vai estar pronto. Por conta disso, meus amigos, é que eu queria sugerir que vocês fizessem o seguinte: durante a minha aula com vocês, vocês não fiquem apenas com o material pronto olhando na mão e acompanhando a minha explicação. Não. Finja que vocês não tenham material pronto, deixe ele de lado, se vocês baixaram ou se vocês imprimiram, peguem o caderno e vão tomando nota. <laughs> Por quê? Porque eu vou escrever juntos, né? eu vou escrever junto com vocês, Preenchendo o material que está já disponível para vocês, porém em linguagem resumida. Enquanto eu estiver explicando, vocês terão a oportunidade de passar para o caderno de vocês com a linguagem da fala, e não a linguagem técnica escrita resumida. E isso vai permitir que vocês consigam, lá na frente, daqui a alguns meses, consultar o caderno de anotações. Lembrar dos elementos, aí olhar para o material de apoio, e ele vai servir para a sua fixação e processo de memorização. Tá bom? Então vamos fazer isso? Vá para o caderno e comece a tomar nota junto comigo. E eu vou com vocês agora, meus caros, preencher esse material que está aqui e nós vamos colocar os principais elementos. Vamos lá? então meus caros olha só primeira coisa que nós temos que estudar né aqui é essa ideia de administração veja existe um conjunto muito grande de perguntas envolvendo o conhecimento fundamental dos candidatos a concurso para cargos e funções na estrutura da administração para verificar se eles compreendem o que é administração aonde eles vão trabalhar né Quais são as regras de funcionamento, quais são os critérios técnicos para a alocação dos servidores públicos, perfeito? Por conta disso, é impossível que o Concurso Nacional Unificado deixe de perguntar questões sobre administração direta e suas características. Então, já estamos abordando agora um tema que vai ser naturalmente obrigatório, ok? Agora, veja, vou construir com vocês os conceitos fundamentais. Então, ainda que você tenha ou formação em direito ou já um tempo de estudo, e o início da minha explicação pareça algo que você está muito habituado, sugiro que você, mesmo assim, vá tomando nota, porque um pouquinho mais para frente na minha explicação, pode ser que eu comece a falar de algo que você não conhecia ainda. E aí, se você quiser anotar só aquela partezinha que você não conhecia, tirando do contexto, é possível que mais para frente, ler apenas a parte que você não conhecia, fora de contexto, não sirva. Certo? Então, tome nota e vamos construir esse raciocínio juntos. Vamos lá. Então, meus caros, quando eu falo com vocês. Né, a administração direta nós vamos ter que pegar desde o início os fundamentos e meus caros para essa parte da matéria né para esta parte do raciocínio e do conhecimento que nós temos que desenvolver para as provas o que é estado muito bem senhores para essa prova que nós vamos fazer essa prova unificada estado Vai ser considerado como um determinado ovo, Perfeito? Ficou muito claro, né? Deixa eu escurecer um pouquinho isso aqui. Um determinado ovo, Deixa eu ver aqui. Colocar um azul mais escuro. Pronto. Vamos lá. Então, para que haja estado, precisamos ter um determinado. Opa! Um determinado povo. Ah, quer saber Eu vou colocar isso aqui. Pronto. Pronto. Agora não basta existir um povo. Esse povo precisa estar delimitado em um território. Agora, meus caros, povo no território por si só não constitui um estado. Por que, que povo no território, apenas isso, não constitui um Estado? Porque pode ser que esse povo nesse território seja uma mera colônia de um outro Estado, como acontecia bem antigamente no período das navegações, certo? Então, para que a gente possa definir, dentro desse escopo que é o nosso objetivo dessa aula, tá? O que é Estado, só que é povo no território dotado de soberania. Legal? Povo no território, dotado de soberania. Perfeito? Então, Estado é isso. Agora, meus amigos, pelo que você está vendo comigo, né, quando a gente fala desse Estado, uh, uh, preciso deixar uma coisa clara com vocês. Seguinte. Estamos falando né, de Estado conforme a nossa Constituição. Então o nosso é um Estado federativo ou Estado federado. Joia? É um Estado federativo ou Estado federado. O que isso quer dizer, senhores? Isso quer dizer que o nosso país é a União de entes federados. E os entes federados no Brasil, a gente chama de pessoas pessoas políticas, que são a União, os estados, o Distrito Federal e os municípios. Legal? Então, o conceito para que a gente possa ter um estado, a gente tá de povo no território dotado de soberania, Legal. O Estado, expressão Estado brasileiro, ele é um Estado federativo. Então, falar que é um Estado federativo, é mesmo que falar que é um Estado da União de Estados Federados. Né? Tanto que tem pessoas que falam que o Brasil é a, a, a União dos Estados Federativos do Brasil. Perfeito? Quando a gente fala de Estados federados, estamos falando, aliás, de um Estado federado, estamos falando que ele é composto de pessoas políticas. Então, nós temos como pessoas políticas a União, os estados e os municípios. Senhores, uma característica fundamental é a, digamos assim, né, independência política dos entes federados. Isso é uma, é uma dúvida ou é uma falha né, de fixação muito comum. Amigos, existe. Ou não existe hierarquia da União para os Estados, dos Estados para os Municípios? Existe ou não? A resposta vai ser: depende. A regra é responder que não. Então, como regra, não existe hierarquia entre as pessoas federadas. Não existe. Isso quer dizer que a União, como ente federal, tem a sua independência política para definir seus planos políticos, suas propostas políticas, aquilo que ela pretende ou não pretende fazer dentro dos parâmetros da Constituição. A mesma coisa com os estados. A mesma coisa com o Distrito Federal, a mesma coisa com os municípios. Perfeito? Professor, o Brasil ainda tem territórios? Não. Antigamente nós tínhamos territórios. Tá? Territórios federais. Né? Uh, uh, agora, a Constituição ainda permite que venham a ser criados territórios, não tem problema nenhum. Senhores, tomem nota disso. Se vier a ser criado um território federal, o território federal que vai ser criado, ele é uma pessoa política? Ele é um ente federado? E a resposta é não. Se vier a ser criado o território federal, como existia antigamente, né, e a Constituição permite, o território federal não é pessoa política, o território federal não tem independência política e o território federal não é ente federado. Não é. O território federal tem natureza de autarquia federal. Então, se for criado um território federal, ele vai ser uma autarquia integrante da estrutura da União. já Voltando aqui, meus caros, olha só. Com isso, os senhores perceberam né, que nós temos pessoas políticas dentro de um ente federado, dentro de um Estado federado. O grande pulo do gato aqui, meus amigos, né? O que confere a característica de estado? Então, como vimos, não basta ser povo no território, tem que ter soberania. E o que é essa soberania? A soberania vai ser a capacidade de autodeterminação política. Política administrativa e judicial do povo em seu território. Isso quer dizer, então, que será soberania se o povo no seu território puder gozar da capacidade de autodeterminação. Olha. Aí, meus amigos, como que se obtém, como que se alcança essa autodeterminação. Olá, falar então dessa capacidade de autodeterminação significa dizer que serão exercidas. Opa, errei. errei. Serão exercidas, senhores, as três funções de de soberania que formam a chamada teoria tripartite. As três funções de soberania da chamada teoria tripartite você conhece. São as funções do executivo, função do legislativo e a função do judiciário então estes três poderes digamos assim representam o exercício das funções necessárias para que o povo em seu território goze de soberania <laughs> Jóia. é muito comum especialmente em direito constitucional o debate sobre funções típicas o que são funções típicas, meus amigos? Função típica é a missão que a Constituição confere a missão que a Constituição confere a cada um dos três poderes. Então quer dizer que cada um dos três poderes vai ter a sua atribuição própria ou típica. Legal? Própria ou típica? Aí você sabe, né? A do judiciário qual é? Agora eu falo e você e você vai anotando, tá? A do judiciário, senhores, é aplicar concretamente a lei para solucionar conflitos, entregando a prestação jurisdicional. Então, essa é a função típica do judiciário funções típicas do legislativo. isso aqui tem duas, hein? Toma cuidado. As funções típicas do legislativo são são legislar, óbvio, né? Está no nome. Ou seja, editar as leis e as normas gerais da sociedade e do Estado. E também e também fiscalizar o poder executivo. Ah, então ele tem duas funções típicas, isso. E o executivo, senhores, tem qual função típica, hein? Vamos lá. Qual é a função típica do executivo? É aplicar concretamente a lei. O é professor igual o judiciário? É. Só que o judiciário aplica a lei para solucionar conflitos. E o executivo, coloca aí, aplicar completamente a lei para atender de forma direta as necessidades e os interesses da sociedade em geral, virgula, da coletividade e, e também aquelas do próprio Estado. Belezura? Então é isso que o poder executivo tem como função típica. Professor, <coughs> e o que são funções atípicas? Funções atípicas, meus amigos, <coughs> são Podemos falar assim. Funções atípicas são parcelas das atribuições dos três poderes que estarão divididas entre eles, ou seja, sabe a atribuição típica do judiciário? Então, então é correto falar que o poder legislativo e que o poder executivo exercerão uma pequena parcela das atribuições do judiciário. Sabe a função típica do legislativo, que é legislar, né, editar as leis? Então, nós vamos falar que o executivo e o judiciário também exercem uma pequena parcela. E sabe a função típica do executivo? Aplicar concretamente a lei para garantir o funcionamento do Estado e tudo mais? Pois é. Vamos falar também que <coughs> o judiciário e o legislativo também vão exercer uma pequena parcela dessas atribuições. E por que que isso, meus amigos? É importante quando a gente estuda administração direta. Presta atenção. Você vai ver comigo daqui a pouco, então, que uma função chamada de função administrativa, ela é Exercida por quem na estrutura do Estado? A função administrativa, meus caros, vai ter aquele que, que a exerce de maneira típica ou preponderante, que é o poder executivo. E vai ter aquelas, aquelas né, que vão exercer a função administrativa de maneira atípica. Vamos entender isso melhor? Vem aqui comigo e vamos preencher! Olha lá. Então, quando a gente fala de função administrativa, nós temos tanto a função administrativa em sentido amplo, como função administrativa em sentido estrito. Meus caros, função administrativa em sentido amplo, nós vamos falar que é prestar. Uh, Serviços públicos para proteção, para proteção, garantia e atendimento dos interesses públicos e coletivos. <coughs> Joia. Logo, meus caros, quem exerce função administrativa em sentido amplo. Os três poderes exercem. Os três poderes exercem. Por quê, professor? Ué. Quando você olha para o poder judiciário, gente, ele presta ou não presta um serviço público? Presta, né? Presta. Chamado de prestação jurisdicional. Então, é um serviço público. OK? Só que o Poder Judiciário não está aplicando a lei de ofício né, ou por conta própria para atender interesses de toda a coletividade. O Judiciário vai prestar um serviço público e ele fica ali parado esperando alguém propor uma ação. <coughs> Joia? E o que seria, então, senhores, função administrativa em sentido estrito? Vamos lá? Função administrativa em sentido estrito é a Aplicação concreta lei, <coughs> perdão, gerindo bens públicos, agentes públicos e receitas públicas, bens públicos. Agentes públicos e receitas públicas de ofício. Professora, eu não sei o que significa a expressão de ofício. Não sabe? Então, quando a gente fala expressão de ofício, significa dizer que vai ser a, a, a entidade, a estrutura, vai agir independente de qualquer um apresentar um requerimento. Ela vai agir espontaneamente. Então, exercício de função administrativa, em sentido estrito, é a aplicação concreta da lei, gerindo bens públicos, agentes públicos e receitas públicas, de ofício, ou seja, na forma de um dever... Para diretamente atender. Para diretamente atender as necessidades e interesses da coletividade. Portanto, meus caros, quem exerce função administrativa em sentido estrito? Quem exerce? Essa. É o poder executivo e sua estrutura. <laughs> ok? Então, é o poder executivo e a sua estrutura. Legal? Com isso, meus caros, a gente já conseguiu <laughs> Perdão. compreender que o exercício da função administrativa em sentido estrito é a atribuição própria do poder executivo. Legal? Agora, se na prova pedirem o conhecimento, você precisa tê-lo. Poder judiciário e poder legislativo também exercem funções administrativas, porém, não em sentido estrito. Exercem funções administrativas em sentido amplo, pois são poderes que estarão prestando serviços públicos no atendimento dos interesses gerais. <laughs> Bom, voltando aqui para o papel, vamos lá! Aí, meus caros, <laughs> compreendido isso, vamos ter que entrar agora nesse poder executivo em si. Vamos falar um pouquinho da organização. Quando a gente fala da organização, deixa eu jogar isso aqui lá para outra linha, né, que assim fica melhor. Pronto. Quando a gente fala da organização, meus caros, o que as bancas vão querer cobrar é. Se você sabe como é que se dá a formação da estrutura do Estado, então agora não estamos mais falando de poderes e nem de funções, nós estamos falando de estrutura, ok? <laughs> Existe uma coisa na nossa Constituição que se chama regra da concentração ou apenas concentração administrativa e o que é isso meus caros o que é essa concentração administrativa vamos juntos anote assim por favor a concentração administrativa é é a, a, aquilo que está na constituição federal dizendo que compete ao, ao presidente da república o exercício, a responsabilidade política de todas as atribuições que a Constituição determina para o Poder Executivo. Então, a nossa Constituição faz uma coisa que a gente chama de concentração. Então, tudo aquilo que é atribuição do Poder Executivo. A Constituição, ela confere como uma responsabilidade política do chefe do executivo. Perfeito? Logo, meus caros, é como se a Constituição dissesse que ele tem que fazer tudo. Só que a gente sabe que não é ele que faz tudo. Ele é o chefe. E ele vai ter o poder de delegar. Logo, meus amigos. Esse poder concentrado será por ele delegado. Então ele vai delegar todos esses poderes, todas essas atribuições, todas essas responsabilidades políticas que a Constituição criou para ele. Uh -huh. Joia? aí que eu acelerei tudo aqui, ficou ruim. Fica pronto. Então, meus amigos, ele vai fazer uh -huh, delegações. São duas as formas são duas, as regras de delegações. A primeira se chama desconcentração. O que é desconcentrar? O que é desconcentrar, senhores? Veja. Desconcentrar significa que haverá uma delegação dentro de uma mesma estrutura. Ok? Então, para facilitar a sua, seu pensamento. Se nós estivermos falando, por exemplo, de uma empresa, tá? Da Nestlé. Não pensar na Nestlé. Fabrica chocolates. Então, tá lá, né? O presidente da Nestlé recebeu, né, uma incumbência e o conselho de direção conferiu a ele. Oh, você tem que expandir os negócios da Nestlé na América do Sul, por exemplo. O que, que ele faz? Ele vem pessoalmente aqui, ele vem lá da Suíça para cá para fazer isso. Não, né? O que, que ele faz? Ele delega <coughs> isso para o diretor regional da América do Sul que, que, que coordena a Nestlé aqui na América do Sul e manda o cara atender aquelas diretrizes. Então, foi do chefe da Nestlé para um agente intermediário da própria Nestlé. Então, isso é uma desconcentração, porque é dentro, certo? Então, anotando junto comigo, senhores, <laughs> perdão, desconcentração é essa delegação, peraí que é aqui, interna. É a delegação dentro, da própria estrutura. Então, isso quer dizer que é uma delegação do chefe ao subordinado. Perfeito? E o que é uma descentralização? A descentralização, meus caros, é diferente. Vamos imaginar agora, voltando aquele meu exemplo esdrúxulo, tá? E ah, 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 o Conselho de Direção da Nestlé lá na Suíça falou o que agora uma diretriz dada ao presidente da Nestlé da Suíça Mundial, que ele, por exemplo, né, expanda os negócios do grupo empresarial através de marcas mais populares nos países mais pobres, não é? Por quê? Que de repente colocar um chocolate da marca Nestlé em países mais pobres não vai dar certo, né? Porque é uma marca chique, tem royalties, tem tudo mais. Então, o que que esse presidente da Nestlé vai fazer? Ele vai nos países mais pobres, vai procurar fabricantes de chocolates nesses países e vai propor a compra dessas empresas. Para o grupo. E ele vai mandar que aí ele vai coordenar que essas empresas autônomas adquiridas pelo grupo atendam aquela diretriz do Conselho de Coordenação. Captou? Então isso é uma descentralização que vai significar justamente delegar para fora da para fora da estrutura se delegou para fora, senhores, quer dizer que como regra não haverá <coughs> não haverá subordinação hierárquica, né? Não é do superior para o subordinado. É de uma pessoa para outra. OK? Então, enquanto que desconcentração é Delegar dentro da própria estrutura do chefão para um subordinado, a descentralização é delegar para fora da estrutura de uma pessoa para outra. Compreendido isso, meus caros, a gente pode pegar agora e matar o conceito dessa administração direta. O que seria a administração direta, então, meus amigos? A administração direta é a estrutura, eu vou, vai ser redundante, mas é de propósito, é a estrutura interna criada dentro das pessoas políticas, <laughs> joia através de através de desconcentração administração direta é uma estrutura interna criada dentro das pessoas políticas, você sabe o que é isso, através de desconcentração. Joia! Muito bem, essa estrutura é formada pelo que olá. A estrutura que nós estamos falando. Ela é composta exclusivamente por órgãos administrativos. Por órgãos administrativos. Legal? Então, a estrutura, que é formada por desconcentração, é composta exclusivamente por órgãos administrativos. E o que são esses órgãos? Os órgãos são, olha lá, núcleos. São núcleos de competências administrativas. São meros núcleos de competências administrativas. Em outras palavras, meus amigos, se você quiser escrever, tá, agora em português, coloque aí que o órgão, portanto, gente. Ele não é alguém. O órgão é um pedaço de alguém. É como seu coração. É como o seu pulmão. Ele não é alguém. Ele é um pedaço de alguém. Órgãos não são alguém. Órgãos são pedaços de alguém. Guarda isso para ser elemento para sua fixação. Jóia? Muito bem. Como é que se cria e como é que se extingue órgãos, meus caros? Vamos lá? Tanto a criação quanto a extinção se dá exclusivamente por lei. Ok? Então somente lei cria órgãos e somente lei extinguem órgãos. Perfeito? E a propositura dessa lei. Na estrutura do Poder Executivo, compete ao, ao presidente da República. Os órgãos são criados por leis ordinárias comuns, como regra, e esse projeto de lei o presidente deve apresentar primeiro na Câmara dos Deputados. E só depois que o projeto tramita para o Senado dentro do devido processo legislativo joia amigos, como é chamada a teoria que determina isso? Muito bem, essa teoria é a teoria do órgão de um alemão chamado Otto Girke, teoria do órgão. Do Otto Girka. Perfeito? E o que, que essa teoria do órgão, meus caros, vai nos dizer sobre os órgãos, quer dizer, quais são as características de um órgão. Em primeiro lugar, vamos saber que os órgãos são sempre e obrigatoriamente sujeitos ao regime público. Senhores, falar que os órgãos pertencem ao regime público significa dizer que eles não são regidos as operações do dia a dia dos órgãos, não são determinadas pelo Código Civil e pelas leis comuns, mas sim pela Constituição Federal. Joia? E! Um outro ponto super importante é que os órgãos, por serem de regime público obrigatório, não devem agir por vontade, mas sim agir no estrito cumprimento do que a lei determina. Joia? Essa teoria. Então, agora estamos pegando é, as características, senhores, da teoria do órgão, hein? Então, o que a teoria do órgão está dizendo é isso, tá? questões de prova. Olá. Falar então que o órgão é um pedaço de alguém quer dizer que os órgãos não não possuem personalidade jurídica própria. Então, meus caros, vocês vão rever ou vão ver ainda, né? Por exemplo, em direito civil e tudo mais, que para que alguém possa ser titular de direitos e possa contrair obrigações, ele depende de possuir personalidade. Tá? Nós temos a personalidade natural, que é das pessoas físicas, e nós temos a personalidade jurídica, que é das empresas e tudo mais que não for pessoa natural, né? Então, meus caros, os órgãos não são dotados de personalidade jurídica. Então, eles não adquirem em nome próprio direitos, não contraem em nome próprio obrigações. Professor, mas por que, que alguns órgãos são dotados de CNPJ, hein? Como, por exemplo, os tribunais, né? o Ministério Público da União. A Defensoria Pública, é, os Ministérios. Por que, que esses órgãos têm CNPJ se eles não têm personalidade jurídica? Então, olha só, gente. Certos órgãos possuem CNPJ exclusivamente para terem autonomia financeira, gente. Tá? Então, quando um ministério tem um CNPJ próprio, quando o Congresso Nacional tem um CNPJ próprio, isso daí não está conferindo para eles personalidade jurídica. Não. Eles foram autorizados por lei a terem CNPJ próprio. Para que eles possam ter autonomia financeira, ou, em outras palavras, para que eles possam ter a própria conta bancária, possam fazer as próprias licitações, assinar os próprios contratos e, e efetuar os próprios pagamentos e para por aí. Então, o CNPJ, que é dado para alguns órgãos, tem exclusivamente essa finalidade. E não confere as, os outros atributos da personalidade. Joia? Quando a gente fala de capacidade processual, meus caros, é a capacidade é a capacidade para ser autor ou réu em ações judiciais em processos judiciais, certo? Senhores, se os órgãos não têm personalidade jurídica, os órgãos não têm capacidade processual como regra. Nós temos como exceções o Ministério Público e a Defensoria Pública, que gozam de capacidade processual extraordinária. Tá bom? Certo? Maravilha! Agora, o que história é essa de impessoalidade, senhores? Olha só. Falar da impessoalidade seria mais ou menos como se eu tentasse explicar para vocês a questão relativa ao seu corpo, né? Olha só. Quando. A, a, a colocação é meio cafona, mas ela funciona. Quer ver? O seu coração se apaixona sozinho por uma pessoa? Vai lá e pede a pessoa em namoro ou em casamento? Não, né? Por quê? Porque o seu coração é apenas um órgão. Ele não tem essa autonomia. Então, quando o coração se apaixona, ele precisa comandar o. Corpo todo, para que o corpo todo se entregue para aquela pessoa, naquela relação maravilhosa, né? Aí, cafona, mas até que ficou legal, certo? Então, o que nós temos é essa ideia, joia? Vem aqui, vamos então completar isso. Olha lá. falar então da impessoalidade quer dizer então que órgãos, como regra, tá? Órgãos. Não. Não respondem pelos atos que praticam. Não é? Se o seu coração se apaixonar por alguém, não é o coração que vai responder por isso? O corpo todo vai ficar comprometido, né? Naquela naquela naquele torpor do amor, digamos assim, logo Órgãos não respondem pelos atos que praticam. Se eles causarem danos, quem responde, gente? Olha lá. Quem responde vai ser a pessoa política a qual pertencem. Então, se um ministério causar danos a uma pessoa. Que vai responder pelos danos? Quando essa pessoa quiser processar, ela processa o Ministério ou ela processa a União? Ela processa a União, né? <laughs> Perfeito? Então, falar que os órgãos são impessoais quer dizer, em primeiro lugar, isso. E, em segundo lugar, <coughs> quer dizer também que os órgãos. Os órgãos também não podem se autopromover pelos feitos públicos. Em outras palavras, senhores, não é a polícia federal que fez ou deixou de fazer algo. Quem fez ou deixou de fazer algo, sei lá, vai no combate à pirataria, no combate à corrupção, foi o governo federal. A polícia federal é só um órgão, né? Então, não foi ela que alcançou aqueles resultados maravilhosos, não é? Quando a gente fala dos agentes, meus amigos, quem for trabalhar nos órgãos vai ser o quê? Os agentes dos órgãos na esfera federal é compostas por servidores públicos <laughs> que, para cargos e funções efetivos, serão. Na, classe, na categoria de funcionários públicos, e não empregados públicos, são funcionários públicos, que são previamente concursados e sujeitos ao regime do Estatuto Funcional. Aqui que a gente chama de estatutários. E o que é um estatuto funcional, meus amigos? Estatuto funcional é uma lei. Então, quem é servidor público de cargo efetivo na estrutura da administração direta deverá prestar concurso e, ao tomar posse, ele vai aderir ao regime do estatuto funcional. Ele passa a ser estatutário. E com isso, depois do prazo de três anos, ele poderá adquirir sua estabilidade funcional. Jóia. Agora, senhores, como vimos, a regra é que os órgãos estejam sujeitos a uma subordinação hierárquica. E o que é falar em subordinação hierárquica, senhores? Hierarquia significa que a estrutura é vertical e aqueles de cima têm maiores poderes sobre os de baixo, certo? Então, você cria uma estrutura que é vertical, coloca alguns no nível de cima e outros nos níveis de baixo. Entre as principais atribuições hierárquicas estão os de cima, que podem dar ordens sobre os de baixo, podem rever de ofício, você sabe que é difícil, né? É espontaneamente, é independente de pedido ou provocação. Então, eles podem rever de ofício atos e decisões que os de baixo estão proferindo e também. Os de cima também podem determinar as regras de funcionamento. Opa! Os meus dedos de estivador não estão ajudando aqui, né? Olha lá, podem determinar as regras. As regras de funcionamento dos órgãos de baixo. Então, isso é falar que nós temos uma hierarquia. E aí, senhores, são quatro os níveis. Aqueles que estão no nível máximo da estrutura, os chefes, aqueles que encabeçam a estrutura máxima, são chamados de órgãos independentes. E na esfera federal, o exemplo é a. É a presidência da República. A presidência da República é um órgão, é. E ele é classificado como independente. Os órgãos. Ah, e os órgãos independentes são aqueles que. eles determinam as políticas que deverão ser cumpridas por toda a estrutura, Joia? Só que definir uma política, meus amigos, é fazer uma definição abstrata, né? A política é uma coisa abstrata. Então nós vamos ter os autônomos, os autônomos são órgãos com São os órgãos com autonomia para planejarem a forma de se cumprir as políticas que foram definidas pelos independentes. E na esfera federal, o grande exemplo são os, são os ministérios. Jóia? Os órgãos superiores, senhores. os órgãos que são superiores, eles não têm dependência política e nem autonomia administrativa que os autônomos possuem. Então eles apenas eles apenas cumprem ordens superiores no sentido de coordenarem a Olha lá. Então, compete aos órgãos superiores, senhores, ordenarem ordenarem a distribuição e execução das políticas que já estão planejadas. E aqui vamos colocar como exemplos, né? O Departamento da Polícia Federal. que ficou um símbolo esquisito aqui, mas né, de pontinho. Olha lá. O Departamento da Polícia Federal. Vamos colocar aqui, por exemplo, a. a as procuradorias, certo? As secretarias, gabinetes, chefias. E aí vai. Perfeito. E abaixo deles vão estar os chamados órgãos subalternos. O que são órgãos, senhores? Subalternos. Órgãos Subalternos são aqueles do nível mais baixo também. São aqueles do nível mais baixo, eles também não têm nem dependência e nem autonomias, e eles são próprios para execução. Então, assim como os superiores, eles são né, subordinados a todos que estão acima dele. Então, um órgão subalterno é subordinado a todos que estão acima. Todo mundo dá ordens neles, todo mundo pode rever os atos e as decisões e tudo mais. Muito cuidado apenas, senhores, com Ministério Público. Tome só cuidado, senhores, com o Ministério Público, Defensoria Pública e os Tribunais de Contas, porque estes são órgãos, são estão criados por desconcentração, são diretamente criados por lei, são obrigatoriamente de regime público, porém, meus amigos, eles não estão, não estão, sujeitos a essa estrutura com quatro níveis, tá? Não estão. Então a gente fala que eles são órgãos independentes, constitucionais, porque eles não estão subordinados a qualquer outro órgão ou poder. Joia? Então, bora ver se a coisa ficou legal. Então, aqui comigo hoje, gente, estamos trabalhando o ponto que é obrigatório é evidente que na cadeira de direito administrativo vai ser cobrado no, no concurso nacional unificado, que é o tema relativo à administração direta. Nós trabalhamos os elementos fundamentais para preparar sua capacidade de raciocínio e compreensão. Você viu comigo a função administrativa em sentido estrito, quem exerce é o poder executivo, legal? Ele é todo organizado por desconcentração, através de uma estrutura formada por órgãos internos. Joia? Os órgãos são meros núcleos de competências administrativas, são criados somente por lei e são extintos somente por lei, estão sujeitos à teoria do órgão, que é do alemão Otto Gierke, não possuem personalidade jurídica são sempre de regime público. Alguns poucos órgãos possuem excepcionalmente CNPJ, mas isso é só para que possam ter autonomia financeira, são impessoais e quem lá trabalha vai ser funcionário público concursado estatutário com direito à estabilidade. Esses órgãos são verticalizados, isso quer dizer que nós temos no mínimo quatro níveis, independentes autônomos superiores e subalternos, sem uh, esquecer que nós temos ainda aqueles que são chamados de órgãos independentes constitucionais e os órgãos independentes constitucionais, meus caros, são aqueles que não vão ter, né, a, a subordinação a qualquer outro órgão ou poder, ninguém manda neles, né? Ninguém revê de ofícios, atos deles, nem nada disso. Tá bom? Com isso então, pegamos o bloco denso de informações e conhecimentos relativo à administração direta para o concurso nacional unificado e ficou um material bem enxuto, bem objetivo com os elementos centrais, tá? Peguem agora esse material que eu fiz para vocês, joia, e a, a desenvolvam, realizando questões e trazendo para os seus resumos as questões a mais que possam ter a, a, fornecido novas informações para vocês. Tá bom? Muito obrigado, gente. Tenham todos um ótimo dia, bons estudos. Tchau.